Olha, nós duas cheias de Voltamos. O telefone acabou a bateria, mas agora nós tá aqui. Ela vai fazer um omelete light de jiló. Ó, ela vai fazer de 3 ovos. Quebra os 3 ovos no prato. O ideal é quebrar separado, pra ver se não tá gordo, pra não estragar os outros. Mas Aqui é tudo... a gente tá confiando que o ovo tá bom. Quebra os 3 ovos e ela vai falar pra vocês. Agora, gente, vamos dar uma batidinha. Batidinha. Ó, aqui ela já deixou a cebola e a pimenta picadinha, porque não faz nada se não tiver pimenta. Aí... Ignora o meu escorredor de louça. Nossa, ela quase não gosta de doce, né? É dela. Aí a gente vai começar nos temperos. Vou colocar um pouquinho de cebola. Ai, gente, é feio, né? Pegar com a mão. Vamos colocar um garfo. Um pouquinho de pimenta. Eu acho que alguém foi nojento. Ai, que escândalo. É da calça, como se fosse.